Fala galera, beleza? Meu nome é Gabriel Lopes e essa bossa que vocês acabaram de ver é uma bossa que a bateria da Mangueira fez para o Samba Enredo de 2020. A verdade vos fará livre. Vocês podem ver aqui embaixo os compositores desse samba. Conferindo aqui na letra ao lado, vocês podem ver que esse é um samba com um formato diferente do formato tradicional de Samba Enredo. Ele começa com um alusivo, que acontece só no início do samba. Depois entra o refrão, é o único refrão da música. Depois do refrão vem a parte 1, depois da parte 1 acontece o break 2 e vai direto para a parte 2. Depois da parte 2 eles voltam para o refrão. Tá? O 1 do primeiro compasso dessa bossa, eu estou considerando o primeiro compasso da bossa o compasso do break. Então o 1 do compasso do break acontece na sílaba dão da palavra escuridão, que está na parte 2 do samba. Está aqui ao lado para vocês verem, em negrito, sublinhado e em destaque. Agora vamos dar uma olhada na Tem Que Respeitar Meu Tamborim, que é o apelido da bateria da Mangueira, tocando essa bossa no ensaio técnico de 2020, num vídeo gentilmente cedido pelos nossos parceiros do site Samba é Paixão. Dá uma olhada aí. Galera, só um detalhe sobre a partitura e sobre como eu toquei essa bossa no início do vídeo. Eu juntei o arranjo do timbal, do repique bossa e do repique num arranjo só de repique. Tá? Então eles estão ali, todos esses arranjos, adaptados ao repique. É isso, galera. Se quiserem alguma bossa específica, coloquem aqui no comentário. Dê uma olhada no site sambabeats.com.br. Subscreva no canal e dê um like no vídeo. E até a próxima. Grande abraço!